Oi, gente, tudo bem? Então, hoje eu tô aqui para falar com vocês sobre um estilo que tá dominando aí o Pinterest, principalmente. O estilo Dark Academia, que é meio que um colegial dark, assim. Eu vou explicar certinho para vocês os materiais, as cores, as peças, acessórios e também vou mostrar para vocês algumas lojas no Brasil que possuem algumas peças que podem ajudar vocês a montar um guarda-roupa com esse estilo, influenciado por esse estilo. Então, para você que tá curiosa sobre o Dark Academia, eu vou falar tudinho para vocês aqui nesse vídeo. Antes de tudo, eu peço para vocês curtirem esse vídeo se vocês gostam aí de tendências e também se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Muita gente assiste os meus vídeos e não é inscrito aqui no canal. Então, por favor, vai aqui embaixo, aperta ali o botão vermelho e vira um inscrito desse canal. Então, o que é o estilo Dark Academia? Dark Academia é um estilo, uma estética que representa aí a paixão por literatura e aprendizado. Então é algo bem influenciado aí pela arte, pela literatura, uma coisa mais vintage, mais antiga. Tem muito uma vibe super europeia e clássica mesmo. Por ter essa vibe mais europeia, é um estilo que vem influenciado muito aí dos uniformes escolares e colegiais da década de 40 e 50. Principalmente quando você pensa em colégio interno aqui na Inglaterra, quando você visualiza, sabe? Principalmente as referências que eles passam pra gente em filmes aí jovens, com essa vibe de colegial antigo aí. Por ser um estilo mais clássico, ele também é atemporal. E é uma ótima escolha para as pessoas que querem ter um guarda-roupa mais sustentável, mais inteligente e mais minimalista, onde as peças combinam e são mais fáceis de montar looks. As principais cores desse estilo são o cinza, o bege, o marrom, o vinho, né, o vermelho bem escuro, o preto e o verde escuro. Então forma uma cartela de cores mais escura em tons neutros que combinam muito bem entre si. Dá para você imaginar algo como se fosse cores mais de outono ou de inverno, assim, tons mais escuros, mais sóbrio e também mais clássico. As principais peças desse estilo são as camisas, os suéteres, os blazers, a saia com prega, aquela veste coletezinho mais com cara de vô que vocês já viram por aí muito, né? A veste de lã, camisa gola polo, que é uma tendência que tá para voltar, principalmente por influência desse estilo. Então você vai começar a ver muito a camisa gola polo de volta aí. As calças mais sociais com a cintura bem alta e uma modelagem bem social mesmo, mais reta, mais clássica, principalmente nas cores neutras aí, as calças no bege ou no preto, no cinza e também às vezes no tweed, né? Ou numa estampa mais xadrez também, que tem muito a ver com esse estilo. A saia lápis pode ser curta ou midi, dependendo aí do seu guarda-roupa, da sua idade ou da sua necessidade. Então, as saias com pregas, as saias xadrez, que tem muito essa referência de Escócia, Inglaterra, colegial, principalmente nessa vibe meio Harry Potter, assim, se vocês querem ter uma referência visual, uma referência que vocês conseguem, né, enxergar mesmo de verdade, eu imaginaria um pouco do Harry Potter, sabe? O uniforme que elas usam, os blazers, as saias, as meias, até os sapatos. O blazer é outra peça-chave para esse estilo. E uma dica que eu daria para vocês é que se vocês querem uma coisa mais modernizada, não tão cópia, tão específico desse estilo, eu apostaria num blazer mais largo, né? Mais oversize, que já entra em outras tendências que a gente tá vendo. Então, se você quer investir numa peça que você pode usar aí de duas maneiras, né? Com dois estilos diferentes, eu iria para um blazer mais oversize. Mas não quer dizer que o blazer bem clássico também não seja legal, não seja uma peça que faça parte desse estilo. Pelo contrário, o blazer mais clássico seria mais fácil de combinar com esse estilo Dark Academia. Também depende aí das ocasiões que você pretende usar essa peça. Fica de vocês que tipo de blazer vocês vão aí gostar e se adaptarem para usar um pouco desse estilo. Em questão de sapatos para esse estilo, é principalmente aí dominada pelos Oxfords
Mary Jane, Dr. Martens, e no, aquelas botonas assim, com o solado bem grande, bem largo. E os loafers. Então, a maioria aí dos sapatos são sapatos clássicos, que muitas vezes são combinados com meias mais altas, que meias que contrastam também com o sapato. Sapato preto, meia branca. E que podem ser usados aí em vários looks, em vários estilos diferentes, com calças, com saias, com bermudas. Também são super em altas aí as. Os shorts mais compridos, né? As bermudas mesmo. Em questão de outros acessórios, tem muito uso do dourado. Então, acessórios mais finos mesmo, com dourado. Óculos com o frame dourado. Relógios mais vintage, com cara mais antigo, assim. E também as bolsas de couro, as bolsas mais largas. Parecem um pouco bolsa de colégio, assim, mais antigo, dos anos 40 e 50, como eu falei pra vocês. Agora eu vou mostrar os meus três looks favoritos aí, que eu achei de referência pra vocês, sobre esse estilo Dark Academia. Esse primeiro, eu tô olhando aqui a referência. Esse primeiro, eu gosto muito dessa veste, com a camisa branca por baixo, uma camisa meio creme. Vocês conseguem ver também o detalhe do couro marrom aí no cinto e na bolsa. O relógio mais vintage, a calça mais alta. Então é um look super clássico, que tem essa influência, mas também é modernizado aí pela dobra na manga da camisa, pelo jeito que a veste e a camisa estão meio que colocadas dentro da calça. Tem todo jeito que você consegue fazer o styling do look para não ficar tão caricato assim, tão menininha de colegial, sabe? O segundo look é essa saia com xadrez, uma saia lápis curta, essa gola alta também, que não é uma referência tanta do estilo, mas quebrou um pouco, ficou mais modernizado, e esse suéter preto também, e ajudou a trazer mais vida assim pra saia, com esses tons neutros em cima e o xadrez embaixo. E esse terceiro look eu gosto muito também é da combinação que ela fez aí do estilo Dark Academia com esse brinco que não faz tanta referência ao estilo, que dá uma modernizada. Esse cabelo também que não é tão clássico, é um pouco mais moderno. O suéter dela tem essa manga diferente, tem uma cor, um azul bem escuro. Mas eu achei um look muito legal, adorei a calça. Adorei a combinação também da meia verde, que ficou muito legal com a tonalidade da estampa da calça. Então, essa combinação de azul escuro e verde é algo que a gente quase não vê, mas que ficou muito legal nesse look dela. Agora eu vou mostrar pra vocês de forma rápida aí algumas opções que eu encontrei em sites brasileiros, aí em lojas brasileiras, que vocês podem dar mais uma olhada, uma procurada, mas que dá sim pra comprar algumas peças desse estilo de uma forma mais barata e sem precisar importar, porque eu sei que tem muita gente no Brasil que quer comprar peças da gringa, só que quando vai comprar pelos sites daqui, você vai pagar muito na alfândega com as taxas e os impostos e tudo. Então eu dei uma olhada pra vocês em sites brasileiros, algumas opções aí de peças que ficariam bem legais no guarda-roupa de vocês, que ajudariam a trazer um pouco desse estilo, se vocês ficaram interessadas. Então, espero que ajude vocês a ter um pouco aí de referência onde achar essas peças. Então, eu achei essa saia feminina curta estampada da C&A. Eu achei também essa saia de jacquard feminina curta estampada cinza mescla. Na C&A também, dá pra ver que a C&A tá bem ligada aí nas tendências. E essa saia de pregas aí da Darfit também, que é outra opção de site brasileiro, que vocês podem encontrar uma peça assim parecida. Os blazers, eu achei esse blazer da loja Renner. Esse outro da C&A, com estampa risca diz diz, também é muito clássico, muito legal. E esse outro da Darfit aí, com a manga 7 oitavos em xadrez. Também achei aí essa calça cigarrete de alfaiataria da Renner. Achei essa calça também feminina da C&A, com a cintura bem alta, com esse estilo de alfaiataria também. Também achei essa calça de linha, essa opção da Hering, em preto. Em questão de sapato, eu achei alguns que poderiam fazer um pouco de parte desse estilo, né? Essa mule da Santinato, né? Que é da loja da Renner. Esse mocassim também tratorado aí, que é esse salto, né? Mais grosso assim embaixo, não salto, mas um emborrachado. Da C&A, que parece muito bom também, com um preço bem bacana. E esse Oxford também da C&A, num verniz roxo, que seria esse vinho, esse vermelho
que tá aí na cartela de cores desse estilo. E pro suéter vozinho de lã que a gente procura tanto, eu achei bem difícil achar numa loja brasileira, então achei no site da Shein, que essa marca aí que tá em alta, né, que tá todo mundo fazendo unboxing e testando as peças da Shein, então é uma marca bem barata, é aquela qualidade que a gente não sabe, né, que é aquela coisa muito barato demais, a gente sempre duvida, mas se você quiser dar uma investida, uma pesquisada, uma olhada, eu achei essa opção aí pra vocês. Também pra falar que tem sim opções caras pra quem quer pagar marca, né? Paga qualidade, mas muitas vezes a gente também paga a logo que a gente tá comprando. Tem esse tricô de lã que eu achei maravilhoso da Acne Studio, que eu achei no site da Farfetch. Então, precinho é esse aí que vocês conseguem ver. Mas pra quem tem dinheiro, pra quem gosta de investir em peças assim, essa também é uma ótima opção pra vocês. Então, esse foi o vídeo de hoje apresentando pra vocês aí o estilo Dark Academia. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, por favor, deixa seu curtir aqui embaixo. Comenta também aqui que eu quero saber de vocês. O que, que vocês acharam desse estilo? Vão usar? Não vão usar? Já é algo que vocês usavam? Se vocês já tinham visto antes, se não... Se inscreve aqui no canal, também comenta aí o que vocês querem ver nos próximos vídeos. É isso então, beijo, até o próximo vídeo. Tchau!